Sejam bem-vindos a mais um encontro com Jesus. Eu sou Jeane Torres e irei conduzi-los em mais uma meditação. Vamos iniciar procurando uma posição em que você se sinta confortável. Agora feche os seus olhos, inspire e expire profundamente. Permita que todo o seu corpo relaxe ao som da minha voz. Relaxe a sua cabeça. Relaxe todo o seu tórax. Relaxe os braços, as mãos. Relaxe as suas pernas. E relaxe os seus pés. Muito bem. Faça agora uma respiração bem profunda e liberte a sua mente criativa. Imagine que à sua frente surge uma porta. Você sente nesse momento que poderá abrir essa porta, sem medo, em segurança. Veja-se abrindo essa porta e à sua frente você visualiza um grande jardim secreto. Esse jardim parece estar abandonado. As flores, o gramado estão tão murchos. A presença de ervas daninhas em todo o jardim. Também uma fonte seca. Tudo parece sem vida, completamente sem cuidados. E você, nesse momento, contempla esse jardim, imaginando como ele poderia ser belo se recebesse cuidados. Nesse momento, você percebe que não está sozinho, sozinha nesse jardim. Você visualiza Jesus caminhando em sua direção, trazendo consigo vários instrumentos de jardinagem. Jesus veio ao seu encontro para lhe ajudar na limpeza e na restauração desse jardim. Veja-se nesse momento ao lado de Jesus, restaurando esse jardim. Vocês iniciam limpando toda a terra, retirando as ervas daninhas, limpando toda a sujeira. Jesus agora está lhe ofertando novas mudas de flores para serem plantadas nesse jardim. Agora é o momento de você restaurar a fonte. Perceba que com a ajuda de Jesus, ela voltou a funcionar e está jorrando uma água pura, cristalina, que atraiu novamente os pássaros, as borboletas. Quanta alegria! O jardim voltou a ter vida, encanto, luz e beleza. E você agora contempla alegremente ao lado de Jesus o trabalho finalizado. Desfrute agora da beleza desse jardim, do aroma curativo das flores, do canto alegre dos pássaros, da brisa refrescante ofertada pelas águas da fonte. Esse é o jardim secreto de sua alma. Ele está cheio de vida, leveza, alegria e beleza. E sempre que você desejar, poderá desfrutar desse recanto da paz. Você agora
precisará retornar. Veja-se novamente diante da porta. Ao atravessá-la, veja-se novamente no espaço físico onde você se encontra. Muito bem, você já está de volta. Assim que desejar, poderá abrir os seus olhos. Desejo-lhe muita paz em seu coração. E até o nosso próximo encontro.